todas. Vocês estão a ouvir? Yep. Boas. Aí, olha lá, estou a bater mal. Olha o fio de carregar os comandos avariou-me. Vai buscar um fio do carregador do telemóvel. Tipo, foi o que eu fui fazer agora. Pus ali o outro a carregar, mas deixa eu ver se ele vai carregar. Olha. Normalmente carrega. Então, já posso mandar ou não? Não sei. O que ele estava a dizer para invadir? Basta. Onde é que ele foi, o mongol? Sei Olá! lá. O mongol. Oh, É fanático. caralho! Oh, fanático. Olha que a gente agora está aqui todos nozinhos. Portanto, não faças para aí barulho. Não, foda-se, lá estão os patos a jogar desse. Oh. É porque senão pões o people dá-te mute. Se tu fazes para aí fazer barulho. Desculpa, caralho! Embora. Olá! Foda-se, vou embora. Eu não sei o que é que ele está a fazer, mas. E ó, Sara, tu não devias estar a filmar isso. Ah, pá, está calado. Não filmes isso, não estraga a tua reputação. Pô, reputação, o que é que se foda? Ó, coninho. Ele deu-te mute, portanto, bem, podes estar para aí falar. Minha da. Eu sou boa pessoa. Porquê é que ele me deu mudo? O que é que se passa? E tu estás a usar? Oh, last. Last. Perdão. Que porco. Peço perdão. Oh, coisa, onde é que foi o last? Sei lá, mano. Não sei, mano. Também estou à espera. Por acaso a gente fez um bom primeiro match. 5-0. Eu só te entendi, manda para a ordem. Foda-se, esqueci-me de ativar o Mercy e o caralho. Xiii, que mal, man. A Foda-se. sério? Aí, esqueci-me, agora é que eu vi. Queres que mandou ao Osiris? Foda-se. Foda-se. Que ganda burro. Esqueces de ativar as ajudas? Yeah, man. Ei. Por acaso passou-me, eu costumo ativar sempre essa merda, mas passou-me. Então eu disse, ativei as ajudas. Que a gente ganhou a primeira. Já tenho 3 vitórias. Quantas tens? Uma? Típico do Sagrado. Desculpa, Sagrado. Olha, então como é que é? Ele não vem, filho. Eu é que sei. Sei lá. Se eu não vier, vou vazar. O meu colega já me está a convidar para ir jogar GTA, desnubiar um bocadinho do Destiny. Devias vender o Destiny. Não faz Não vou falta vender, nenhuma agora. tem pessoal bacana aqui, mano. Que importa é amizades. Ei, meu, eu não sei como é que vocês ainda conseguem jogar essa merda de jogo. Tá calado. Mano.
É que isso agora já dá cancro, não é? Dá, cancro. Cancro dá um GTA. 4 anos de jogo. Pá, isto há quem jogue por gostos. Eu jogo por estar aqui com o pessoal, que é fixe. É bacana. E tipo, para a convivência. Mentiroso. Não, mano. Estás aí Não por tenho causa das interesse gajas. nenhum. Vocês Não. estão. Já tinha a minha mulher, já me chega. Com as gajas de fora. E aí, eu vou dizer, já estou farto dela, mano. Foda-se. Ai, sério? Puta de calendário mais. Oh, Chagas, que calendário mais estúpido, mano. Do quê? Da primeira liga, ó filho, começamos a segunda ronda a ir, a segunda volta a ir à luz. Foda-se. Ah, puta doida. Tenebroso. Vou ver a trafolhice que o Verizi está a fazer. Foda-se. Ok, o que é que estás a fazer, caralho? Ok, deixaste-me ver aqui a gente tá seco, seu banana do caralho. Mesmo, mesmo. Ei, Porto Estoril, depois vai ao Tondela, recebe Moreirense, vai ao Braga, recebe o Chaves, vai ao Vila do Conde, recebe Portimonense, vai ao Sporting, recebe Paços, vai ao Bessa, recebe o Bolonenses, vai ao Aves e vai logo ao Benfica, recebe Benfica. Olha aí que eles estão a fazer aquilo e depois não se ouvem uns aos outros. Depois vai a Setúbal, recebe Marítimo, vai ao Feirense, recebe Vitória. Um bocado aqui. Mas o que é que vais disso para aqui? O Loyal também estava a fazer os is. Como é que é, Nuno? Está tudo não? Acho que já está aí o homem. Não estou. Espera aí um bocado. Oh, filho. É porra do carro que se está a passar. Acho que já está aí o homem. Não estou. Espera aí um bocado. Oh, filho. É porra do carro que se está a passar. Podem ter então. Manda lá isso, então.
Eu não vou estar a jogar muito bem, com o carro está a ser mais estúpido, de repente vou parar de ver o jogo muitas vezes, mas... Carro! Cabu! Olá, não te estou a entender, filho. Não interessa. Perdão. Ó filho, ó Chagas, eu vou mandar vir alguma cena de Portugal. Se quiseres alguma cena, apita. Porquê? É, pagas 20 € para mandar vir o que quiseres. O máximo até 10 kg. Então, Se olha, quiseres, eu temos um. dou-te o Peraí, site da peraí, peraí. transportadora. Temos uma palindrome e uma iron red. O quê? Não me digas que agora que eu vou começar o trial, isto desapareceu o ecrã. Ah, pronto. Uma mida e uma wormwood. E uma palindrome e uma icebreaker. Um deles vem aqui com cenas de rádio, caralho. Só um deles é que tem cenas de. Tem coisas de. Lighthouse. O titã, um dos titãs tem cenas de Lighthouse. Olha, ó. Foda-se. Ó, Chagras. O Estás quê? a ouvir? O quê? Eu tive um colega meu hoje, português, que ele tem um amigo dele que trabalha numa transportadora. Faz cenas para Inglaterra. Se quiseres, te mando o site, avisa. Ei, cuidado com Ai, você, nova falhei o tiro. granada. Merda. Falhei para meio tiro fodido. Onde é que foste? Cuidado que ele está lá, ele está Voltei. lá. Ele está ali na porta, na portinha. Cuidado, cuidado, vais morrer. Oh, Não. deste cada bloco, mano. Alguém que me abra. Estão ali acampados, filho. Foda-se, ficou surdo, está surdo, está surdo, está surdo. Pronto, mas a gente não pode avançar. Tu tens de compreender isso. Volta para trás, mano. Sai daí, Marcos. Sai daí, sai daí. Sai daí, volta para trás. Espera, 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 deixa espera, espera, espera. eu ver se eu consigo sniper. Foda-se, volto para trás, matou-me. Cuidado com a nova bomba, Chagras. Vai para o outro lado, para ver a Qual nova blast. bomba aqui? Nova bomba, Mas nova mandou a bombas, bomba pá. para cima de mim. Filho da puta. Revive, revive, se puderes. Oh, ajudem, onde é que vocês estão? Ah, já deram raiva toda, pera. Corram para a zona, Já vamos foi para a um. zona, vamos para a zona. Se chegarmos os três à zona, é logo tudo. Oh, já está. Deixou. Pô, como é que eles já chegaram aqui? Eu não entendi. Merda. Mas que barulho é esse, hein? Oh, morro! Mata, mata, mata! Já foi. Vai, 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 vai. vai, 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 vai. Oh, que pressão! Calma, mano. Estás a jogar com os jogadores, ou filho? Oh, que barulho marado é esse? Eu tive de dar mute ao Fanatic porque o Fanatic estava a fazer bada barulho. Ei, filha da mãe. Ei, tu bem sorte, peraí. Merda, fui a tiro. Tá bem sorte. O gajo está-me a matar atrás da parede. Ah, não, foi de cima. Tá um, só está o Ah, dano. matou o gajo! Vem a mim, Marcos. Marcos, vem Dá a mim. revive, dá revive, Marcos, rápido, olha lá rápido. atrás. Dá revive, Marcos. ele. Isso. Eles já dava revive aos outros também.
Eles estão a vir para cima, eles estão a fazer para cima. Ah, olha, filha da mãe, aqui. Mandou uma nova bomba, mano. Eles estão aqui. Ah, eu acho que eu já não devo conseguir, os gajos são grandes rachas. É. Eles estão a corralar, tu estás aí dentro. Tens um à tua frente, acho eu. Um atrás. Ah, pronto. Eu não sei como é que esse gajo leva um soco, lança uma granada e dá-me um soco ao mesmo tempo. Uau. Calma, já meti icebreaker, mano. Icebreaker? Tens a certeza. É lá. Deixa só ela carregar e tu vais já ver. Já está. Sniper se um gajo aqui era. Eu já snipei dele. Alguém abre a porta, só favor. Mas o problema é abrir toda a porta. Toda a gente está sniper para a porta, por amor de Deus. Até eles estão lá de scope. Olha-me aquele arco de scope ali. Já está lá de scope, adeusinho. Oi, desculpa, chagras. Foda-se, não entendo isto, meu. O gajo manda-me esta bomba, esquece, mano. Pera, estão a ouvir, eles estão a ouvir, eles estão a ouvir, eles estão a ouvir. Ah, eu ia estar a... Calma, que há bocado também dei dois clutches aqui, bem easy. Vamos tentar fazer a mesma coisa que fiz. Um está na orbe do mar. Se alguém tiver a rochar, avisa. Estão dois. Só está cá um. Estão dois. Espera aí, não estás. Ah, não saber, é só está cá um. Há um deles que eu não sei onde é que está. Não está cá ninguém. Há um que está aqui e há outro que está aí para aí. Pelo meio. Cuidado, filho. Está de sniper. Está de icebreaker. Ah, está à tua frente. Isso, bem já. Não, não, mano, eu não sabia que vinha o outro. Por amor de Deus, parem de nubalhar. Mano, eu não entendo. Burning Guy. Querem jogar de Burning Guy? Vamos também de Burning Guy. Não, mida aí. Não, nunca jogo melhor de sniper. É melhor não. Ai, agora não me preocupa para icebreaker. Oh, puta que pariu. Tenho super. Olha, se a gente... Não vais para o mesmo sítio, Marcos. Um já foi. Eu não fui para o mesmo sítio, filho. Eu estou aqui atrás, ele matou-me com um hit. Aí está, não... Sabes... Tens de ganhar outro... Tens de ter outro sítio. Ei, 3 hard scopes. Só uau. Olha, está a sua, o diver. Oh, foda-se, o gajo mata-me com um hit, meu. Outra vez? O gajo estava a matar com um hit, filho. Cuidado. Ele colou a nova granada ali, meu. O gajo está mais rápido que eu disparar. Quebrão. Isto está a ver agora quando aqui. Marcos, não risco, vem cá. Tem calma. Quando eles fecharem, eu lanço teda. Eles estão a fazer arte com o mim. Há um que está a controlar a porta. E a outra está lá a fazer hard scope. Cuidado. Ela vai-te foder. Vês? Não dá. Como é assim? Como aquele gajo usou um ED? Não, eu farmei-te, foi sem querer. Aquele gajo usou um ED, não morreu, tipo, ficou quietinho na zona. Eles estão a ir para a zona, vai à zona. Vai à zona, a gente já lá vai. Olha, já, Golden! Alpha win. Ei, tchau! Matou-nos aos dois, filha da puta. Estes gajos são muito nojentos, fogo. É o que eu digo, querem ser nojentos, vão para o Call of Duty, não venham estragar o jogo aos outros. Porra! 3-1. Oh, Nix, nojentos do caraças. Dá a volta, não, vais, não façam a mesma coisa já. Cuidado! Heavy ammo available. Um já foi, e eu estou a levar dano, não sei da... Olha, eu continuo a levar dano! Ei, meu! Só precisa de apanhar a porra da R. Eu apanhei R, pelo menos isso. Tenta-me dar res. Já foi. Dá-me res, Marcos, dá-me res. Rápido. Vem! Puta, mas
mas tu demoras. Foda-se, oh filho, demora o quê, mano? Já estava a ir, o gajo te saltou logo. Eu mal te digo, vem ao resto. O gajo estava a dar reze, ele estava ali quietinho. Tu podias ter vindo logo. Não é ficar parado. Eles não te vão fazer nada enquanto estão a dar reze. A não ser que tenha aqueles comandos todos turbinados. Eu não consigo fazer isso. Vá, acalmem-se lá, tenham lá calminha, que isto... Também é o primeiro jogo. Aliás, até é o segundo, mas... É só se tu quiser, ó. Mano... Ok, eles estão dentro, estão aqui dentro. Nós temos a zona. A gente tem a zona sem stress. Ó, oh, estão a vir pela direita, não vão todos para o mesmo sítio, venham cá. Está com scouts, mano, não? Oh, que bosta, mano! Ei, esquece, o gajo está-me a matar através das paredes, mano. Olha, olha, eu dava dentro do túnel, como é que ele me matou dentro do túnel? Eu vou reportar isto. Não vais nada reportar. Oh, olha bem os cheats, olha bem onde é que eu estou! Fogo! Filho, estás a brincar, mano. Porta fechada então, estava dentro do túnel, lá, como é que ele dentro do túnel manda com uma granada? Manda lá, manda lá isso para o Vestian. O Vestian não buga. Manda lá isso para o Vestian. Para ir buscar o cartão. Que eu não ativei este. Esqueci de ativar. Manda ou anda então? Manda para o Vestian. Outra vez, uns 500 reais. Não, pá. Manda para o Cuso, para o Vestino, para o Riff. Para o Riff? Yeah. Ok, já está aí. Para ir buscar outro cartão que eu não ativei as cenas. Na boa, tá. Eu pensava que eu tinha ativado, mas. Aí. Então, yeah. Não, nada. Eu é que estava a querer pôr outro jogo, mas disse e esqueci. O primeiro jogo até a cena também foi que a gente apanhou os grandes novalhões. Foi o primeiro jogo que a gente apanhou os grandes novalhões. Estás de Hunter? Estamos os três de Hunter, não é? Uhum. Se calhar vou meter o meu Blind Hands. Eu vou trocar para o Warlock. Vais trocar para o Warlock? Porquê? Então vá. Também ia, Pedro. Porta-te bem. Eu ia para o Warlock porque eu já fiz tudo aqui no Hunter. Já não tenho nada a fazer. Então este cartão é para queimar, não é? É. Olha, eu fico mesmo aqui, vai. Eu fico mesmo também para te ajudar. Queria ver se a gente conseguia, então não me viam aparecer gajos assim tão bons. Vocês não têm um QD muito alto, eu também este trago ainda não tenho um QD muito alto. Porra, por amor a Deus. Já está, quando vocês quiserem, eu mando. Ó, oh, Marcos, dá-me lá, líder. Vamos experimentar fazer uma coisa. Vamos, sim. Se não for eu, vão vocês, pelo menos vamos ver se isto resulta. Tá. Já estão prontos? Já puseram os bandos? Uhum. Então agora é que viste? Andou ao Albânia, o Zico. O Zico estão aqui. Eu dei-lhes um outro que a gente está a jogar no coiso. Quando vocês quiserem ir, por mim, é. Sempre siga. Assim é difícil. Aqui é.
O que é já é difícil? Oh, caraça! Oh. Olha, Agora é consigo, já outro. tenho. Ai, pera, bueno, eu também tenho essa dancinha, peraí. Onde é que é? Só aqui. Olha-me que só que dá. Ok, já estão prontos. Yep. Bota. Eu tipo não pus porcos. Olha. Quem é este gajo? Está aqui a curtir. A minha dança é mais sensual de vocês todas. Ou vai acima, vai abaixo, vai ao centro, vai para dentro. Ah, pois, oh, mais nada. Eu não compro danças. Também não me sai. Se eu mais, eu nem sei como. É meio gaiola, mas pronto. Ó, Chagas, ouviste o que eu te disse a respeito do gajo? Ah, mas eu não quero mandar vir nada. Tipo, ó filho, é barato, não é caro. Tu compras as cenas, ele traz-te para cima e deixa-te aí, em casa. Ah, mas eu não. Banda Rage. Só ver aqui já pai. Ah, ainda não aparece. Não. Não. Quantas bounties vocês têm? Tem uma, duas, três, quatro, cinco. Não, eu já fiz duas. Só tem quatro. Só tem aqui Mas cinco para comprar. eu queria ir para o Warlock para fazer as botins. Mas tipo, jogo melhor no Hunter. Eu, por exemplo, com o Warlock não consigo jogar sequer. Eu disse, sou um trapalhão do caralho com o Warlock. Eu também não jogo lá muito, tipo, eu jogo bem do Warlock, mas é com shotgun e aquele mapa não é muito bom para shotgun. Olha, um está de Clovance Duty, outro está de Icebreaker Doctrine Passas, o outro Clovance Duty? está. Que arma é essa? É Não sei, mano. aquela scout do Iron Banner no 2. Outro está da Plaidron Ah, Avok já sei, Pigeon. já sei. Ei, esta arma é boa OP. Qual a Clovance Duty? Se tiver uns bons perks é muito boa. Eita. Se tiver uns. Isto tem um I impacto do caralho. demand Burst of Flame Zen Moment. Pui, essa está Olha, um boa. deles já foi à Lighthouse. E eu esqueci-me outra vez de ativar os perks. Por amor de Deus. Foda-se. Ah, ai, ai, eu não ativei, caga, não era para eu ativar. LOL. Ai, não vi. Ficou lá parado, morreu. É bem, Chagras. Ficou lá parado. Estava a Está um em disparar. cima. Olha, Ei! doutrina, mano. Não, doutrina Ei, aqui ele a não vende. fugir de mim. Ei, não vi os gajos a Ei, revivar um matámos um outro. ao outro, manja. Olha, obrigado por teres parado de esperar para mim, assim. Obrigado, a sério. Olá, O Satão! gajo. O gajo deixa. Oh, tu estás aí. Oh, desculpa, nem te vi, mano. Matámos um ao outro, o gajo matou-me a mim, eu matei a ele. Mano, aquele gajo estava de doutrina, arma assim bom. Ah, estás a armar em bom também. All enemies neutralized. Ok. Tá bom, filho. Não sei que eu nem estava a ver, mano. Fogo. Não, porque eu fui, eu vi-te a passar, o gajo passou por ti e eu comecei a disparar no gajo e matámos um ao outro. O que? Ele passou por mim? Já. Foi por isso que eu te Ai, disse, ai, anda que. Ai, para trás. essa tua sorte. Ai, a tua. Mano, o tiro deve ter feito aquele sonzinho quando passa mesmo ao lado da cabeça. Não sei como é que não foi mesmo. Ai, estás a Doutrina. brincar? Yeah, a doutrina tira bué de dano. Pás, mas é mal lives. Olha. Olha na Olha um porta gajo. embaixo onde eu morri. Olha aí atrás, ao leste. Foge, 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 foge para cima. Subam, subam, que o gajo está de palindrome. Mata o gajo, é 2 contra 1, um, vai.
É, 2 contra 1, olha. Olha, uma granada. Olha, mano, o teu gajo manda-me uma granada e dá-me um soco ao mesmo tempo. Então, mas que é isso? Olha. É, olha, empataram. Eu vi logo. Ele estava de palindrome, deu-me 2 baladas e matou-me. Mas viste bem o que é que ele fez aos chagras? Vi, por acaso vi. Foi um bocado esquisito, mas ia. O gajo tipo lançou uma granada e de repente eu morro com um soco. Uau, uau, só uau mesmo. Ai, aguardes. Olha isso, é só... Ai que eu estou bué serinho. Estás a fazer impressão. Ai, sorte. Está um açor lá ao fundo. Eu sei, eu também deixei um. Ai, não vi. Oh mano, porra da granada! Oh não. Olha aí, ajuda, ajuda! Eu já nem. Eu já lhe pus. Ei, tchau, esquece, meu este roaming, mano. Já, espera aí, Chagres, espera aí. Não avances. Cuidado, Chagres, ele manda granada, pode para trás. Ah, cabrão. Ah, não foi tempo. Oh, a minha sniper está invisível. Já, aí, são aí. Os três. São os três aí. Ah, olha o lag! Olha o lag! Não, não está lagado, filho. Não, não. É. Viste bem o teleporte. Oh, my God. Mas olha que ele não está lagado. Por amor de Deus. E tipo, ele estava a soro. Como é que ele não morreu com 2 tiros de Last Word? Tá. Ah, com caralho. Não, eu não compreendo dessa. Eu vou por este lado, agora essa pena de tether. Isto é impressionante, agora é que eu ganhei a porcaria da tether. Estão 2 a rushar para cima de mim. Ah, fugiu. Ai não, não, continua. Tem calma, mato. Oh não, wait! Eish. Olha, olha lá! E aí depois não está lagado, não. Como é que o gajo não, não te não. matou, mano? Até bati mal. Então tu dás no tether e o gajo mata-te. Meu, ele estava tipo Blade Dancer, leva com o tether, leva 2 tiros de Azul num soco e de repente morre com um Blink Strike. Tá bem, tá. Foda-se, não ficou só. E o outro matou-me, filha da puta. Querem tentar ir pela direita? Foi o que eu fiz agora. O problema é esse. Eu vou mudar para lá e tal. Eu não entendo, não dá para mandar clipes. É assim, eu estou a fazer live. Estás a fazer live? Yeah. Se mudasses para a minha câmara ias ver o que é que aconteceu. Oh, mas... Eu ainda vou mesmo mudar para a Jade Rabbit, mano. Já foi. É bem? Ai que granada. Ei, esquece lá isso. O gajo usou o super em mim. Tá na heavy ammo. Tá a boé soro. Ei, como é que o gajo não mano, tá a boé soro. Ei, como é que ele está na bomba na vida? Não, eu vou mudar. Ei, como é que ele se teleporta assim, meu? Oh, filho da puta. Hã? É, depois vou tipo Warlock. É que não esteja a melhor lá. Vou tipo andar de blink e vou andar de shotgun, mesmo lá no balhão. Não, agora, tipo, vou... eu bati mal. Zé... Como é que o gajo... Como é que o gajo se teleportou assim tão rápido? Pronto, nova bomba, só me matas assim, amigo. Ainda se considera um bom jogador, por amor de Deus. O filho está lá é para usar. Atira uma granada contra a parede. A gente também fomos burros como o caralho. Pega nisso, puxa, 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 puxa. É isso que eu estou a fazer. Nem mal é, tu consideras-se bom jogador, vamos a jogar armas gente? Jogo mais uma semana na boca, sai, vou jogar GTA. Chama e Rita. Não, peraí que eu agora vou buscar um Warlock. Não, tipo, eu só não sei como é que eles teleportam assim tão rápido, mano. Peraí, eu vou só buscar um Warlock. Ah não, peraí que o primeiro tenho que ir buscar... Oh, anda logo. Preciso da shotgun. Ah! Vai lá, rápido. Mano, isto demora bué ir ao Vest, isto ainda tem que pensar o caraças, fogo. Demora bué isso. Então, vamos equipar esta... Pelandra.
Faço mais uma e depois se calhar deu vazar. Vamos assim. Assim eu meto esta. Copo de leite. O que é que acham que eu devo levar? Um self-res ou um nova bomb? Epá, o self. Tendo em conta que a gente somos mais noobs no PVP, mais vale um reno. Vai para o COD. Faço mais esta e depois volto. O fanático está a dizer para ir para o Call of Duty. Como assim? Call of Duty. Então eu estava aí a comprar um. Ah, vamos lá. Que eu vou para o Call of Duty, não gosto. Tá. Como é que sei? Vou aqui, é eletrofiel. Concordo. Vida. Shotgun. Sniper. Isto. Yeah, pronto, eu já estou aqui para o Warlock. Vocês estão em órbita ou estão no Vestian? A gente vai ao Vestin, eu vou queimar outro cartão. Que se foda. Então espera aí. Mano, já não está a conseguir passar a primeira, por amor de Deus. Mas está bom, não. Espera. Onde é que vocês estão? Marcos, está aqui. Ah, estão a ir agora ao Vestin. Vou queimar mais um cartão, não é verdade? Este já foi. É porque é para termos os três o cartão do. É igual. Também. Mas eu tipo, vou com o cartão sem parques, porque dizem que se for sem parques aparecem gajos menos. Menos pros, vá. A sério? Yeah. Tipo, imagina, por exemplo, tu não já viste o Very Easy? Very Easy? Quem é o. Isso é um gajo? Então não é para ativar as ajudas? É, ativem as ajudas. Estou a dizer que o Very Easy, ele dá carries, né? O gajo, ele quando está a dar carries, ele nunca põe porcos na passagem. E ele leva lá e tal bem fácil. Como assim? É verdade que ele também vai com amigos, também jogam bem, pronto. Pá, então não sei. Pá, eu ativei que se foda. O format de Destiny, isso agora é cancro. O Fanatic é maluco, pá. Não digas ao maluco. Que é que não é? Pode ser cancro, mas eu continuo a gostar do jogo e irrito-me o que irrita. Vai, anda lá, junta-te lá aqui à gente, que a gente está aqui de espera. Espera, estava aqui a pensar, não sei se vou de Blade Dancer, se vou de... De coisa. Porquê é que não tens ido de Gunslinger? Epá, eu estava de Gunslinger, mas... Epá, eu não... É que nunca te via usá-lo? Pois, é porque eu não gosto assim muito de Gunslinger, por acaso. Só a única parte que eu gosto do Gunslinger é mesmo por acaso as facas são muito fixe. A cena é que eu jogo bem da bem de Blink, mas... Não, eu de Blink não consigo jogar. Blink é um outro filme. Não, eu por acaso sei controlar-me com o Blink. Eu tipo, eu costumo ir de Shotgun, eu fui à Lighthouse assim com o Warlock. Tipo de Blink e Shotgun. Olha, eu jogo mais esta e depois vou vazar. Vou vazar, tipo, okay. Os gajos até a... Yeah, eu depois também vou contigo. Ah, vai, puxa a... Ai não, eu estou sozinho. Ai não. Eu tinha passado. Não, pois não. Pois não. Estou-me a começar a irritar com... Chegar sempre o mesmo jogo. Olha o Joker. Tenho... Tu antes nem gostavas de GTA, agora estás aí a ver que... Não, ganhar não um é isso, dinheiro. Filho. Porque a minha mulher lhe fedeu uma cabeça. Tenho aqui os jogos e não jogo. Tipo, tenho o Battlefield, só joguei duas ou três vezes. E dei 80 libras por ele, filho, mal ele saiu. Foda-se, ganda maluco. E agora? E a minha mulher está-me a feder a cabeça e já me disse, não, eu não te vou deixar estar a gastar tanto dinheiro em jogos. Para tu não os jogares. E eu quero comprar o Destiny 2. Já fiz a pré-reserva e tudo. Só que ela já me disse, está bem que deste 5 libras para a reserva, mas eu não sei se te vou deixar comprar o jogo. Para tu não jogares, mal a pena. Tem aqui bastos jogos que não jogo, mano. Tem aqui, olha... Isso também eu. Dei 100 libras pelo Call of Duty, o novo.
Ai, que Incidente horror. café. Aí eu lá Mano. andava colado com o pessoal e... Não veria isso, e só assim é que vais deitar-se com o sagrado. Sei lá quem eu veria. A sério. O Mas quê? ele está a dizer que para eu chamar o Verizo e só assim é que te carregam. O que é que disse isso? O fanático. O fanático é palhaço, quer que ele se foda. O fanático cubaco num Eu cagalhão também tenho aqui o tamanho. Rainbow Six, que raramente jogo, só jogava com um amigo meu. O Oh Killing mano, e Floor, eu agora a minha joguei mulher uma está-me a vez com um foder a amigo. cabeça para ir comprar Life is Strange, também não jogo. o Crash O For Bandicoot para a Honor, minha Call filha, of percebes? Duty, E se eu comprar o Crash Uncharted. Bandicoot, não vai ser mais certo. Que ela vai dizer, não, vais comprar três jogos, que eu também Não, quero o FIFA. eu não Adoro compro FIFA. jogos à toa. Por exemplo, eu não vou gastar dinheiro à toa em jogos que depois não os vou jogar. Não, mano, mas o Crash Bandicoot é grande jogo, foda-se, não brinques, pá, que pá, minha filha, Ah, mesmo para a jogar miúda, aquilo. para a pita, já. Para a pita, claro que sim. A miúda vai curtir aquilo para caralho. Sim, isso vale a pena comprar. Yeah. Mas agora, tipo, estar a dar 100 paus por um jogo que não vou jogar, está quieto ao preto. Foda-se, acorde. Não vou fazer isso nunca na vida. Para já, nunca, nunca na vida dou 100 paus por um jogo. Nunca. Nunca. Isso é deitar dinheiro fora. É. Pá, A nunca. não ser que os jogos o dia todo, dia noite, dia noite. Pá, uma cena assim Tipo, qualquer, já. eu não jogo agora Call of Duty, estou a jogar Destiny, mas a minha esposa joga, lá. A minha esposa é maluca, ela joga o molho. Nem sei se joga melhor que eu, que ela está sempre colada, ainda quando cheguei a casa, ela estava colada no multiplayer. Nem sei se ela joga melhor que eu, que ela, ainda quando cheguei já estava aqui. E ela, filha da mãe, matou-me, pimba, pimba, pimba. E ela até joga fixe. Às vezes fode-me a cabeça. Ah, vamos jogar. Puxa em órbita, vai. Eu da outra vez fiz um PVP com ela. Ela ganhou-me 7-0, mano. Não lhe dava uma. Ela disse, né, pau. Um hit, um headshot. Um hit, um headshot. É, miúda. Estás brava. Joga fixe, minha mulher. Podia jogar assim no Destiny, não? Já tentei, mas ela diz que não gosta de jogo. Já tentei pôr lá a jogar Destiny. Ah, não. Opa, meia, o coisa. Ela, ah, não gosta. Esse jogo é muito... Chama-lhe um abichanado o jogo, não gosto. Já Bichana. Não entendo. tentei a pôr a jogar Battlefield 1, ela não gosta. Mas Mas ela vai ser caça Call of no Duty que é quase a mesma coisa. Olha, ela caça no Call of Duty, no Black Ops 3, mano. Ela até brinca com os gajos, mano. Ela Ih, eu é queria ter o mesmo Battlefield top. 3. Ai, o Battlefield. O Call of Duty 3. Tá, era Ela é fixe. mesmo no multiplayer, foda-se, até me irrita, mano. Estamos a jogar os dois ao mesmo tempo. Eu até saio, até olho, até pôs o comando. Ela, mais um. Ela às vezes faz triple kill e quatro pouco kill e o caralho, mano. Até bate mal. Joga ao molho. Então vai, olha, eu vou de stickies e vou com o Sunsinger e vou com o capacete do ResRapid. Ainda bem que tenho a armadura do Rev Rápido. Eu faço esta e base. Foda-se. Tenho amanhã o dia todo para jogar. Este fim de semana não vou trabalhar. 12 horas. Mandei a empresa para o caralho. Num trabalho de borda. Fuck off. Olha, queriam que eu fosse trabalhar, estás a ver, nos Chagres? Ia trabalhar amanhã, 12 horas, e davam-me uma semana extra de holiday. Ou Não. seja, em agosto a empresa fecha uma semana, eu ficava com duas. Mas já tenho as minhas 2 semanas. Para agosto, ia perder a semana. O que é que me interessava a mim ter mais uma semana? Começar uma semana mais tarde a trabalhar, não. E se estar a perder Perdia dinheiro? dinheiro, não era paga. Pois. Eu disse, não, desculpe, mas não quero. Oh, Porra. caralho. Ficaram Para todos fodidos comigo. Olha, peçam lá os temporários. Andaram a pedir aos temporários, todos disseram que não. Mas não tem pessoal, que se fodam. Paguem. Não querem pagar? Ninguém trabalha de borda, para o caralho. Vai um gajo, eu não sou racista, mas os gajos de polacos e da Lituânia, puta que os pariu, são mesmo Yeah. bois nojentos, mano. Pois são. Os gajos E trabalham elas mesmo então com ainda são medos e piores. escroas, mano. E eles, elas ainda são piores que eles. Elas são umas cabras do caralho. Não gosto delas nem um bocadinho. Trabalho com uma que filha da puta, só até se dá-lhe nos cornos. Puta que os pariu, mano, irritam mesmo. Eu trabalho com uma placa, puta que a pariu. Às vezes só me dá vontade de lhe dar com panelas nos cornos. Puta do caralho. É, foda-se, a gaja é Ok. uma venenosa do caralho, meu. Foda-se, foda a vida ali a toda a gente. Ninguém gosta dela e o caralho. Depois, só que não conseguem despedir, menino.
E depois para despedir tem que pagar uma batelada de dinheiro. Ela Eles... trabalha bem. Ah, mais ou menos, pá. Quando quer trabalha bem, mas só que ela passa a vida. Olha aí o gajo a vir do túnel. Olha o túnel. É pronto, se ela trabalhasse mal ali já era mais fácil despedir. E que é, os Não. gajos vão arrochar ou nem por isso? Não. Pá, não sei. Eles andam aí às voltas, ainda não entendi bem o que eles vão querer fazer. Não, estou a entender o Ei, plano deles. eles Eu acho mandam que eles querem. estas granadas de Ah, já fogo. entendi. Venham todos para a zona. Venham para a zona. É, querem. Oh, já. Eles queriam ficar com a zona, já sabia. Eu pensava que não estava cá ninguém. E eu já fui. Eu já sabia. Ei, olá, foda-se. Matou-me, nem sei como, mano. Olha, eu matei. Fnatic, estás para aí a falar, mas tu nem a Lighthouse vais. Oi. Bem jogado, Estás a achar o campeão ou quê? bem Vai a jogado. Lighthouse primeiro e depois fala comigo. Oh, estás a abusar um bocado, estás. Quem? Ah, estamos a matar o É o gajo. Fnatic. Ah, mano, Eu fui a Lighthouse. Eu dei muito nesse gajo, não sei quem é esse gajo, Não, nem meu amigo ele é, estava a mano. ver a live, o gajo estava a ver a live do Chagres ao fogo. Não estou-me a cagar O para gajo está isso. para aí a dizer que eu fui carregado pelo Very Easy. Não, epá, carregado não, É digo, pá, nas caga duas nisso. últimas Olha, sim. estás a ouvir? Caga nisso e joga lá o jogo. Caga nisso. Agora, volta. Vamos lá, dá-me outro nessa cena, mano. Opa. Não é dar muito, ele está a ver a live. Vou cagar para isso, filho. Você vê que Vou só vejo. ali apanhar balas para ele. Ó, Chagas, vira aí para a cama para mim que eu vou meter A os meus cena é que ele nem corrobos. pedir ao Very Easy tem coragem. Vira o quê? Ei, ó bolá, o que é Foi, isto? foi, Olha, Chagas, cuidado aí foi. com o Ico. Olha, o gajo fugiu. Tô vendo Boa, boa. perto. Cuidado, tá virou, cuidado, tá virou. Foda-se, vou morrer outra vez. Olha, oh, mano, esse gajo levou 8 tiros de Last Word, ficou boia surinho. Aí, mano, tá aí Chagras a olhar à tua esquerda, Chagras, é para ti. Ai, caralho. O Ele estava a Lighthouse, mirar. mas só carregado, carregado como tudo. Vale. Eu não Ei, sei, foda-se. Ainda ele tá a matei falar umas. bem à toa. Mano, vai à Lighthouse, já te disse, vai à Lighthouse e fala comigo. Oh, filho, caga, concentra-te no jogo, mano. Yeah, Olha, man, vaso caga já, nisso, cago pá. mesmo. Desligo já a PlayStation, o Mano, é que jogo. isso enerva-me. Tá para aí a falar e não Não, jogam com deixa eu isso. falar, mano. O gajo é ganda ignorante. Noob. Nem Nem eu com o conheço tão Melody, pouco. vê lá, é que nem com o É Melody pá, e ó com o Last, Mystery caga foi. nisso, man. Foda-se, joga o jogo e caga nisso. Foda-se, lá, estamos a se concentrar no jogo, já estamos 1-1. Podíamos estar 1-2-0. Tem Não sei, calma, outro time. tem calma. Estes nubalhões só querem a base. Vambora. Querem jogar à nuve? Vamos jogar à nuve. Oh, como assim? Olha o Olha, gajo a nós temos um acampar ali atrás. corpo! Ele está aí acampado atrás, cuidado, está de A gente sniper. tinha um corpo. Colei, colei, colei. Chagras, Marcos, vem a mim, rápido, vai. Acredita. Vai, rápido, vem rápido, vem, vem. Ai, não, já Bem, um da direita, pronto, caga nisso. vou a ti, mano. Eu vou a ti, filho. Não, agora foi mal. Agora fui eu, tem calma. Foge daí, foge daí. Foge, foge. Foda-se. Deixa-me ver que arma é que eu estou a usar. Eu estou a usar uma Yasuo, né? Vou trocar papel, ainda não está aqui. É pão com manteiga. Olha, concentração, né? 2-1. Bora lá. Vamos lá. Eu já tenho self. Vai, um já foi. Não está a vir pelo túnel? Em princípio? Ah, não. Eles estão na base. Aí ó filho, um utilizou o super. Marcos, Tenho o vê lá se super. consegues puxar. Eu vou dar aqui e volta. Olha lá atrás! Tá acampado, mano, na zona. Estão a arrochar estes filhos da puta, meu. Que É nojo, bem, mano. é bem. Ah, o gajo matou-me. Vai lá. Rápido, rápido. Matou o gajo. Já foi, filho.
Estão a rochar aqui na cena da bandeira, mano. Não está nada, eles estão a acampar. Eles também não jogam assim tanto. Estejam com calma e vai lá. Eu estou com o símbolo da nova bomba a usar o self-res. Uau. Oh não, ouviram Golden? Fui eu. Ah, ok. Eu estou aqui, estou aqui, onde eu mandei a granada. Quebram, eles fugiram, ouviram... anda para trás lá. Eles ouviram o Golden, foderam-me. Ok. Como já foi? Ó, ele está ali, está acampado, mano. Oh, puta que pariu. Vai lá, vai lá, vai lá, já foi. Já foste. Oh, não, estão acampados, meu. Ah, já não consegui dar rede. Mas eu já entendi porque é que o Fnatic está a fazer isto. Ele quer irritar-me, que é mesmo para eu não conseguir. Oh, mano, paga nisso, foda-se, para de falar. Olha, olha, a sério, juro-te, sai do jogo, mano. Sai lá do jogo, sai lá, sai lá. Foda-se, não tenho paciência para isto, sinceramente. Ora lá. Tá... não tá ninguém lá em cima. Tá ouvi... oh, direto! Golden, Golden! Epá, foda-se o outro lado da puta que o pariu matou-me. Que amiga. Ei! Como é que o gajo passou para aqui, filho? Ai! O quê? Tu estás a brincar comigo? Como é que ele fez isto, mano? Se eu estava a disparar do outro lado dele, ele apareceu atrás de mim e matou-me. Ele saltou por cima de ti, pá. Tu é que nem viste, ele saltou por cima de ti. Yeah, ele também não estava a ver, eu estava ali escondidinho, eu também não estava a ver. Depois é que eu vejo, tipo, ele ali com uma arma dourada e ele. What the hell? Porquê é que este gajo estou aqui? Não, mas ele saltou por cima de ti. Eu dou-lhe um soco. Foda-se, eu depois dei-lhe um soco e não lhe consegui dar o outro, que ele estava muito longe. Golden Gun é logo, um tiro e foi. Oh, caga, chapéu, ó. Ei, são dois! Anda cá! Para aí, Chagas! Deixa-me ajudar com esse gajo, vamos os dois num. Espera aí, eu roxo e colo do maneiro. Ah, não pulei. Mas matei. Oh, não. Dispara, amigo! Mas este gajo não estava, ele estava tipo a olhar para mim. Hello, it's me. Vamos lá. Caguei, vou usar o super agora, mano. Eu não estou a ouvir o Zico, ele deu mute. Quem? O Zico. Pois é, eu também não estou a ouvir o Zico. Zico. Eu também não. Eu não estou a ouvir. Não é eu. Ele está a falar com o micro desligado. Oh não! Blade! Oh! Oh! Ah, caga, já, olha, eu basei, mano. Vou para a órbita, mano. Caguei. Não, olha aí. Caguei, mano. Não jogo mais isto hoje, acabou. Para mim terminou, fora. Meu Deus, o que estás a fazer, mano. Marcos? O Marcos acabou de sair. Boas. Epá, foda-se. Ah pá, foda-se, man. Oh, Marcos, a sério. Foda-se, oh Marcos, sinceramente, man. Foda-se. Caguei, eu não jogo mais este jogo. Tá bem, estou pronto. Não, filho. Estávamos a correr bem, mas o Marcos saiu. Está 4 igual, man. Está 4 igual, man. Qual é que é o stress? Meu, eu tinha morto o Blade Dance. Epá, isto foi mesmo podre, man. Sinceramente, man. Opá, eu às vezes não entendo. Mano, ele deixou-nos pendurado, man. Opá, por amor de Deus, isto parece um miúdo de 11 anos, man. Desculpa lá. Parece os miúdos, man. Foda-se. Opá, não foi fixe, man. Estamos 2 contra 3 agora. Olha, Blade. Ah, és tu. Pronto.
Quebrão! Vai lá, ele está aqui, ele está aqui. Está aqui um, só está um. Tens que o matar, chaval. Yeah. Ele está a dar raiva ao outro. Está a dar raiva ao outro, já deu raiva ao outro. Diz. Diz alguém. Não, ok. Está a precisar saber onde é que ele está. Um está aqui a guardar-me, estão os dois aqui. Ya, na boa. Eu percebi logo que era isso. E estás a aparecer por trás deles. Onde é que ele está? Epá, tá. Passou para o outro lado. Obrigado. Obrigado, filho. Aguentas aí que eu estou cá por trás, zona. Se eles vierem, eu colo-lhes a meio. Eles estão aqui os dois. Colei granada. Ganhamos. Tem calma, a gente ganhou. Ganhou. É bem. Yeah, man, isto foi mesmo triste, chaval. Não me interessa muito. Bora lá, ganhamos. Abandonou o jogo, mano. Estava 4 igual, meu. Tu estás a brincar comigo? Ganda sorte que eu estou aqui. Ganda sorte que eu estou aqui. E o que vale é que o chaval joga para caralho. Opa, eu sinceramente. Às vezes não percebo esta gente, este pessoal headshot, parece... headshot, eu pensei que eu ia levar um headshot, eu só saco da sniper e mando-lhe um quick scope. Alguém quer entrar aqui isto. Connosco ou na crise? Rui, queres entrar? Então pronto. Entrou. Pois, porque a gente não pode fazer isto só com 10. Não deixa entrar. Desce. Não deixa entrar? Pois, é por isso que... Ai, caraças, é por isso que disse se desce. Não vou. É que a gente já vai em 3-0. Ai, mas é que... Ai, mano. Só daquele clutch ali mesmo gostoso. Já estamos a chamar um pessoal mau, eu não quero já perder. Estou a brincar, hein? Vai, bora lá então. Ai, eu estou aí com preguiça. Porquê é que eu cancelo isto? Para ir buscar outro? Mas queres ir buscar outro? Ah, se ele está com 3 vitórias. Com 3 vitórias é a mesma que nós. Está aí, estás igual a nós. Ah, isso não interessa. Só daquele, eu já fiquei, olha, então vê bem, eu ainda há bocado, tipo, quando o Marcos uma ronda antes dele sair, um gajo ativou o Blade Dancer. O que é que eu faço? Eu colo uma sticky no gajo, e quando ele vem, lançado a mim, eu mando-lhe um quick scope. Ai, coitado do gajo. Este chaval é maluco, este chaval joga de sniper contra os gajos, vai de sniper para cima deles e o caralho, foda-se. Que maluco. Eu só sei jogar de sniper. O Royal ou o Loyal? É, o Loyal joga eu bem. Eu fazia tal, senhor. É um Royal Deluxe. É, o Rui também joga bem. É. O Royal já... O Royal Big Mac. Vai, bora lá concentrar. Mas antes de eu estar chateado com o Sandro, eu jogava bem com o Loyal e com ele. É, ele acabou de me pedir desculpa, ele disse que estava bué aziado, já não estava para isto. Não, ele basou mesmo, ele disse, vou-me embora, caguei, aziei com esta merda, não jogo mais este jogo. Isso é do jogo. Sim, ele acabou de mandar uma mensagem, desculpa, aziei bué, vou para o GTA. Bem, bora lá ver isto então, bora lá concentrar nisto. Bora lá, ah, pera. Devem para o pugilete. Ai, olha, mas o meu nome não saltou. Você não, rapaz. Oh, já estão a fechar, caga nisso. Eu já sabia. Está casando nos blocos. Deixa-me ver aqui, peraí. Não está nem. Não consigo ver. Vê lá se está aí alguém, Chagra. Ah.
Não, mas eu já tenho um body. Está um açor. Onde? Espera aí, deixa-me dar a resolução. Agora já não vejo. Ai, caralho. Tem calma. Eu estou açorinho. Ih, caralho. Foda-se, mano. Ai, ai, como assim? Faltava um milho. Ah. Estes gajos são muito rachos. Nossa. Ai, então. Perdão. Não, eu mudo para sair da arma. Não. Acho que não, não sei. Foda-se que eu vi-se ganhar aquela puta daquela scout. E este gajo, este chaval é maluco. Calma, pá. Ah, correu mal agora. Não já foi, já foi. Não consegui fazer agora com o que eu queria. Mata! Dois. Tantos tiros que eu estava a ver tu a acertar as minhas. Três. Bem. Olha a granada. Não, maluco. Se foda. É tipo que isso, foda. Matei os três. Sabes porquê? Ele está-se a sentir agora o rei. Tipo, aqui. É o que interessa. Oh, fogo, vocês não fazem o que eu quero, boys. Ui, calma. Oh. Não é para melhor que eu, tu vais levar um headshot, tipo um estouro. Tá açor, deixei um açor. Tá aí, estás no headglitch. Da lixado. Ó! Oh. Espera, que eu abro a porta. Espera aí, se alguém rushar avisa. Estão aqui mesmo atrás da porta. Que eu já... Ai, estou a levar dano. Colei a granada, colei. Pois, mas eu não consigo fazer nada. Não venhas cá. Oh, isso. Eu pensava que ele estava cá. Não, já. Eles já fizeram ref ao 10. Eu preciso trocar de armas, esperem aí. Vamos lá ver se eu consigo. Agora a missão irá special. Aí, agora saí daqui. É um bazou. Para dar a volta, de certeza. Ah, não. Ai, um já foi? Olha, eu vou à zona. Ah, uma tua filha da puta. Vai à zona, Devil. Vai à zona com ele. Tem calma, eu estou a tentar que eles venham todos apressados. Oh, usa o Striker. Mata o gajo. Captura aí, mano. Mano, eu não acredito. Sabes a quanto é que estava à zona? Estava a quanto? 98. A zona estava a 98. Eu não acredito. 90... Não podiam ter dado mais dois pontinhos, por amor de Deus. Eu só vejo o Titan a vir. Eu pensava que ele não me vinha, tipo, de Striker. Fogo. 98. Onde é que isto já se viu? Ah, foi. Fogo. Ah, mas agora não falhou o tiro. Vem a mim, Devil. Vai ele primeiro. Ah, não. A porta está. Anda maluco, mano. Ele está cá. Está cá o Hunter. Está cá dois. Oh, dois Hunters. Eu estava a dar tiros nesse Hunter e ele não estava a perder de fogo. Ah, isto é bem difícil quando se tem uma Tether. Espera aí, deixa-me lá meter aqui o Zen Moment da minha arma. Eu já tenho mesmo quase o self. Vamos aqui ao céu. Ai, isto é heavy. Oh, mano, olha o hardscope desse gajo. Mano, estavam ali dois hardscopes a mirar a meia hora. Cuidado, eles já pegaram a heavy. A morrer. Ok, fui farmado. Não, já não fui tempo. Já não vale a pena. Fusei esta merda muito bem. Espera, tu ativaste o super. Yeah. Mas o gajo viu. Vou só ver uma coisa. Não, tu nunca deves ativar o super na Heavy, ainda por cima quando eles têm Heavy. É tipo, na ronda de Heavy nunca se ativou o super. Por exemplo, eu também tinha o self, mas não o puxei. Lá ver. Agora eu vou conseguir sniper com uma jackalina, eu juro que vou conseguir. Eu bem disse jogado, que ia conseguir. Bem jogado.
Esse gajo tem a capa, mas eu tenho a capa e os braços. Aham. Ele está a dar a volta por trás. Ele está aí por aí, Zé. Eu vou te ajudar. Olá. Ei, eu nem o vi, maluco. Fiquei preso na granada do gajo. Olha, estão dois mortos. Não o vi, mano. Oh, não. É, volta, tu estás com o super também? Ah, vai. Quem é que ativou o super? O Devil. Ele está aqui. Ele está para aí. Isso, dá a volta. Mano, eu só devo fazer esta e mais outra e... tem que ir. Eu sou dois, você não... Olha, como é que eu... Hã? Ah, pois. Tem que ir. É bem. Your opponents lie broken in your wake. Pera, eu queria ver se fazia pelo menos a bounty com este. Match point, they've almost won. Bora lá ver se isto resulta. Não. Eu vou dar aqui a voltinha por cima. Não, eles mudaram tática, eles não voltam, não vão voltar, eles não são burros. Bora, bora. Houve o que me deu que acerta mesmo na testa. Eles estão aqui, eles estão aqui, eles estão na minha orbe. Os dois. Já. Yeah. Um está de no land. E o outro está de... que aquela merda. Que aquela scout. A scout não, a auto do coisa. Foda-se aquela auto do ano 2000, do Osiris. Eu não esqueci o nome. A Doutrin. Vai ajudar. Bem. Dá aqui rev. Isso mesmo. Talvez isso seja onde eles andam. Eu não devia ter puxado o Celt. Faz mal. 10 seconds. Go down fighting. Guardian down. You're in overtime. If you can't kill them, capture the zone. Eu vi. Como é que eu falei? Bravo, team win. Olha, com o Leonard Sticky não morreu. Eu capturei a zona. Mais ou menos. Mal não jogam. Mas também não são daqueles gajos OPs. Não são daqueles gajos fodidos. Não, não jogam mal, mas também não são assim nada. Ai, como pa... assim? Como assim? Ai, eu estou a falhar. Então, um gastou o Striker e nenhum deles mais gastou. Ah, mas eu já então, tenho caso o coisa outra vez. Oi, vocês estão todos na esquerda, agora é que eu reparei. Esperem aí. Ai, ele está a su... não está nada a su... Ele está a vir. Ele está a fazer hardscope. Oh, não. Olha, como é que eles gastam flash outra vez? Como é que ele tem flash outra vez? São dois antes, filho. Olha, isso é impossível. Vocês viram como é que ele me matou? Não vi, eu não vi, não vi. Não vi. Oh, 5-3. 5-3 é foda, meu nome. É a primeira derrota, não é? Uhum. Yeah. Ah, tu! Esta é a primeira derrota nossa. A Pulse não, a Scout. Foda-se, liga-se. A Pulse também é boa. Ninguém. Não tenho, não, vê lá.
Foda-se, faço bounties todas e não me dropa aquela merda. Foda-se, parece que é mesmo propósito. Foda-se. Eu vejo pessoal lá a fazer bounties semanais do Quartermaster e a seguir-lhe aquela merda. E a mim sai-me um caralho, é que sei. Foda-se, puta que pariu esta merda também. E agora estou mesmo a ver, agora é capaz de me sair para aí tipo mais um canhão de mão ou uma merda qualquer. Só naquele. Ou isso, ou outra. Foda-se, se me sair isso, tipo, já que vou ficar mesmo fodido da vida. É porque, honestamente. Não ganhaste a scout? Ah, achas? Ainda não? Ainda desgraça. Conheço uma pessoa que recebeu. Mas olha aqui, o Zico esta semana fez a bounty do Quartermaster e saiu-lhe a scout, lá vê lá. A sério? A sério, juro-te, eu vi. A única coisa que eu recebi de bom este fim de semana foi mesmo o Shader. Qual Shader? Alguém pode dizer o que é que o Shur está a vender? Pá, o Shur está a vender um capacete de titão, uns braços de Warlock. A vender merda às colheres. E não me lembro o que é que ele está a vender para o Hunter. Talvez uma armadura, não sei. Pá, sinceramente o Shur não está a vender nada de jeito esta semana. Ah não, os braços que ele está a vender do Warlock são aqueles braços fixe do Void, que tem a cobra, do Energy Drain. E o gajo está na torre. Ativa os porcos, se quiser. Estão a ver como é que eu estou de bounties? Faltam-me 5 rounds. E faltam-me fazer 2 matches. Para completar os bounties. Também já foste buscar o coisa, mano. Vai lá buscar aqui, maluco. O que estás a fazer? Ah, já ganhaste isso. Pois. Ah, espero bem que sim, caralho. Espero bem que sim, caralho. Quero essa merda. Foda-se, andei a chorar não sei quanto tempo para ganhar essa merda. O Alban está muito silencioso. Eu quero para mim estar a fazer uma cumba para não receberes. Não, o Alban está ali, aquele bem que é para a gente fazer isto, não deve ser. Olha o Joker aqui. O Joker também joga bem, não joga? Olha, por acaso recebi mais uma barninha aí. Graças. Fala a sério. Agora não, agora estamos no vestido. Vamos buscar aqui. Olha aqui. Eu não falo na boca. Quando coisa, digam. Olha, íamos todos fazer o raid. Agora, esta hora, tu estás maluco. Esta hora vou fazer raid. Quem é que vai trabalhar aqui? Toda a gente. Aqui, quem é que daqui vai trabalhar amanhã? Pá, o Alban trabalha para a Bungie, portanto o Alban não vai. Não podes, chá garoto. Eu quero fazer raid. Pois eu posso, mas não é agora. Deixa-me lá ver se consigo fazer isto. E consegues? Ai, este sócio está todo bugado. Eu posso safar um bocadinho essa porcaria. Vou tentar. Eu e o Oil, mas o coisa estivemos a tentar, mas. Grupo. Pá, o Last King joga muito bem, pelo puto. O puto joga fixe. O chaval é maluco, manda-se para cima dos gajos com sniper e o caralho. No scope e o caralho. O gajo é maluco. É cá dos meus. Por acaso estou-lhe a dar bem de sniper. O Goyle começou-lhe a dar de sniper até dizer chega nos últimos dois jogos antes de sair. Quem é assim? Ah, sei tu. Espera aí que o Leste, quem está ali a fazer qualquer coisa, eu acho que o comando dele deu o berro outra vez. Pode dizer. Ah, então espera aí, deixa lá o Rui juntar-se à gente.
Deixa eu ir ao vestido. Peraí que eu tenho que comprar uma passagem, não. Então, anda, ajuda-te aqui. O que é que tu tens? Tens. Pode não. Olha isso. Mas digo já. Ah. As melhores coisas que eu recebi. A melhor coisa que eu recebi este fim de semana foi mesmo o shader. Qual shader? Shader do quê? Não faz inspect. Ah, mas foste a Lightal já? Não. Então, que shader é que recebeste? É o shader mais bonito que eu já tive no meu Titan até agora, digo já. Eu agora no Titan ando a usar aquele shader do Iron Man. Vai cá ver. Ah, recebeste o shader do Osiris? Aham. Ya, pois é, ya, é bonito. Não, este é o de One 2, se não me engano. É amarelo e azul, já. Não, Midas não. Midas é aquele dourado. Que é tipo uma celebração. Midas já o tenho. Isso do Midas olha, é uma celebração. Eu vou um bocado para o GTA antes de ir embora, que eu também já não tenho muito tempo para fazer uma passagem, está bem? Então também, tu sais a... Mas só fazer umas rondas, pá. Eu já não tenho muito tempo. Eu queria ver se também ia fazer lá um golpe para ganhar um bocado de dinheiro. É só mesmo para levarmos o bacano fazer a bounty. Ah, é o Chagas. Ainda não acabaste a bounty? Não, faltam-me 5 rondas. Falta-te o quê? 5 rondas. Ah, já está. Então vai, vamos lá. É uma vitória, mano. Uhum. Capaz de ter 5 qualquer coisa. Deixa-me adivinhar, o West King é o Warlock. Yeah. Ah, o que é que estou a fazer? Tinha de ser, mano. Tinha que ser uma personagem do Scrubs. Não estou-te a ofender, é? Estou a ofender pouco, mas é o suficiente. Então temos uma Oxo mais ou menos e uma Trespasser, temos uma Wounded, esta Wounded está boa, cuidado com esta Wounded, e temos uma Wounded e uma Icebreaker, esqueci-me de dizer, e temos uma Blind Perdition e uma Longbow, e o gajo da Blind Perdition tem. O gajo da Blind Perdition tem cenas. Mas não tem shaders. Então temos de ganhar este, não é? Yeah. Eu vou-vos dizer isto, eu vou ser ganda troll agora. Ganda aqui troll. Vai lá, não pões para inventar. Mano, isto está-me a magoar, eu tenho que desinfetar isto. Olha-me este para aqui com a cabeça do coelho. Olha este meu. Arrasta a marca. Vamos para cima deles que se afundam. Vamos embora. Vai para cima deles, vai. Já foi. Mas... Eu tentei vir atrás. Tinha covado com a puta da granada e chapada do ouro. Espera só para ver aqui. Eles são todos do mesmo comando, do mesmo clã. Comando inventário. Bem, então já percebemos que isto não vale a pena coisa. Ah, estes gajos não jogam nada. Eu é que falei, eles é que rusharam para cima de mim, por isso é que eles não iam. Então vai, agora já sei que não é melhor eu não rushar. Há um a já foi. Matei, sorry.
O gajo é que estava a sor. É, na. O que é? Matei. Roubei do fogo. Oh, Chagra, estás a abusar um bocado. Mas eu disparei à toa, tipo, o gajo pim pim pim. Meu, ele levou dois socos, não morreu. Não vi o que aconteceu, ficou tipo, é surinho. E ele chega lá, limita-se a dar um tiro. Não, por acaso dei-lhe dois, mas foram tipo body shot, mesmo à toa. Ah, então essa scout tira bem pouco em body shot. Mas acho que um foi tipo na perna e vou ter que mais. Opa! Ah não, pera, se ele é Void Walker, não, se ele é Void Walker, ele se der um soco, tira a vida. Olha, aqui atrás. É, boa. Tá aqui na minha horta. É, pá, não estou mais vendo, sim senhor. Leva o pobre Chagrata lá e tal, eu já me caguei para este teste. O gajo é para velhão, o gajo também aqui é engraçado. O gajo está assim, se és tão bom, leva o pobre Chagrata lá e tal. A sério. Tu ligas ao que ele diz, mano, caga no gajo, mano. Não, ele está aqui mesmo só para foder o jogo à gente, mano. Não percebes? Não, é, sabes qual é o medo dele? O medo dele é que o Chagrata vá lá e tal, e ele não. Tá bom, mãe. Não, ele está a mandar mensagens, ele também está a mandar mensagens a mim, só que nem ligou o que o gajo diz. Bom tiro. Ah não, foi uma granada. Cancro. Mas eu só, oh Kel, calma. Deixa lá a gente também matar alguém. Nossa, o chaval não está a perceber. Daqui a bocado vou ter que ir embora. E a minha mãe daqui a bocado também já vai estar a reclamar por causa do fio. Mas não sei, se quiserem que eu fique aqui sentado e vocês vão lá matá-los, eu também pode ser, não importa, eu não me chatei nada. Estás a gastar muita luz a jogar até esta hora. Heavy ammo available. Ai que grão. Ai, é heavy, agora que eu reparei. Ai, meu que apanhar. Eu matei o gajo, que estava lá em cima a fazer scope. Apanha a heavy, apanha a heavy. Apanha a heavy, é. Já foste. É okay. Para isso, Kim, eu não posso concordar com as tuas maneiras. Ah? Estás a matar muito com o cancro, mano. Isso para mim é ofensivo. Então, não me matam muitas vezes assim. Mano, é ofensivo, mano. Se foda, é. Façam assim. Eu também faço isso várias vezes e eu estou adianta. Eu não tenho. Vocês, como vocês dois jogam melhor que eu faço res para cima deles. Upsi. Oh, aí, ao fogo. Não vou passar, a sério. Oh, este sexy move, olha. Este sexy move aqui, ó. Olha, isto entretanto já estamos com 4 vitórias. Ah, 3. Eu nem digo nada. Agora vais ver este QD. A fazer aqui, não ouvi. E tu? Já está, Chagra. Já está, já acabei. Acho que já acabei. Tá. É. Se quiserem fazer mais uma ou não, isso é com vocês. Pá, ó. E tu estás ainda a fazer live. É. Não. O Chagra esqueceu, ou queria era mostrar eu a snipar. Eu não esqueci, não. Anda convencido. Para a minha eye segunda outra vez, longbow, anda. Então vai ser assim, vamos pôr aqui a minha last word, a minha longbow.
É lá, maluco. Oh, mas vai lá ver o meu longbow, vai golpe. Mas tu vais a tua longbow. Tem o... Vai golpe, juro. Não está. Tem o life support e o firefly. Caga nisso. O quê? Olha, eu não quero estar a dizer nada, mas essa sniper não vale muito. Para olha, então peraí, deixa lá falar. Temos Jade Rabbit e Winged Bird. Ok, vai ver a mim. Temos Jade Rabbit se e Wormwood. Se tiver ainda Mandy e Short Gaze era o que eu queria, mas eu não ganho um assim. E temos Palindrome e Mil Jardas. Eu não disse. Ai, mano, eu tenho uma sniper igual a essa, igualzinha. Só que eu não gosto muito da mira ambos. Tá, andaste a estar no Hunter. Eu depois mostro, eu tenho uma igualzinha. Este é assim, o Ambush é o mais próximo que tu tens do Short Gaze. Eu sei, mas eu não curto muito o Ambush, não consigo. E tem bom Ambush. Hello? What? Vamos levar a porrada destes gajos. É capaz, é. Não vamos nada. São duas Jade Rabbids. E uma Palindrome. E continua a dizer que a gente não vai levar. Quer dizer pescoço. Só tenho medo do que é que eles têm. Pois, eles vão por fora. Eles estão por fora. Já, eles estão. Deixa-me a porta aberta. Olha! Mano, não dá para ver o gajo. Não dá para ver o gajo. Matei um. Pois, não é o que me matou. Dá-me rezo. Cuidado, dá-me cuidado. Rezo. Cuidado que estão os dois. Já estão aqui, onde é que estão? Eles estão aí, estão aí. Estão os três no túnel. Ah, eu já fui. Já ganhei. Não, já entrou. Já entrou. Ei, esse gajo são muito rachas. Aquela verdade ainda está a bolir. Minha da mãe, mano. Ei, a falar a sério, aquela granada ainda estava a bolir. E aquela granada ficou ali 300 mil anos. Puta que pariu, mano. Ah, vamos por aqui. Como é que vocês vão? Ah, eu vou dar uma grande snipada naquele cabrão. Vai ser difícil, porque eles não sabem jogar por fora. Ui, falhei! É sério. No agora estou de vida. No mesmo sítio que ele te matou. Ah, fica na granada. Eu gasto a bagaço. Vem para o seu revive, aqui. Não dá. Ah, estás aí, ok. Não perdeste tempo para fazer... Para... Tem calma. Isso é que não vai dar tempo. Já dá no rev, ao outro. Um está a ir aqui à special. Boa. Acho que quando é para jogar de mid, ele tem que saber jogar. Bem. Oh, pronto. Tinha que ser esse gajo hardscope. Tá, vem a mim. Tá. Não avances. Não avances. Shhh. Oh, não precisa estar a gritar, rapaz. Quando eu digo não avances, não avances. Rapaz, tem calma. Não tem calma. Tu sabes o que é tu falhares um tiro por um milímetro? E a fazer trade por vantagem. O gajo snipa tão bem como eu. Ele está aí num spot melhor que eu. Mano, tens de desligar as notificações, que o Fnatic está a me irritar. Já experimentaste bloquear o homem? É verdade. Yeah. Não, pá, ele está para aí a foder a cabeça ao chaval. Não, está a conseguirmos, tipo, nós estamos a ganhar umas quantas partidas e ele agora está convencido que eu fui carregado a Lighthouse à força toda. Ele está lá em cima do cantinho. Ele está assim, ah, foste carregado pelo Very Easy, foste carregado pelo Very Easy. Já agora está para fazer o revival. É, né? Puto estúpido. Olha aí! Chagra, olha a direita! Estamos a levar a ganda pau deste gajo. Mas olha que eles não jogam mal, pá! Este gajo jogou bem até! Ai, meu Deus, dois... sniper melhor que eu! Eles só sniper no Ed Glitch e de resto trocaram para a coisa! Vai dizer, baby, ainda não sei. Não, mas eles sempre tiveram de rede. Eles sniparam uma vez, eles não conseguem sniper, ainda só me sniparam uma única vez. O bacana que me conseguiu dar aqueles headshots, eu nem sequer. Olha, vai cair do mapa. Não. Que é isto mesmo? Não. Ei, pô, aí a G-Dravid deixa uma sorte com um tiro. Ai, caralho, menino.
Fogo. Essa granada tinha que estar aí nesse momento. Não, ele está aqui, ele está no meio. Está levado ali, não está. Tá. Muitos cheats aí. Não é nada cheats, mano. Eles deixam. Este gajo estava a levar com o sidearm na boca, não será o único, dá? Eu acho que será estranho. Estás a tentar matá-lo àquela distância com a sidearm. Eu matando-te 3 tiros com o pego-nos ao mesmo a todos. Como? Logo. Mas eu já matei um gajo de sidearm bem mais longe que aquilo. Está bem, mas se calhar não estava tão focado em ti, eu estava a falhar tiros, rapaz. Tu ali, tu, uma cantada. Esquece lá isso, mano. Esquece lá isso, os gajos já. Aquela puta daquela Jade Rabbit está foda, meu. A Jade Rabbit é boa, sempre foi, sempre será. Claro. Abandonas? O que o cabrão anda? Eles estão aqui, eles estão em cima das, da cena da. Da captura. Eu não acredito, fogo. Pois é, deve ter. Meu moço super tiro. Não tenho, ah, nem vejo o gajo, uau. Yeah. FT. Nem o super tivo. Olha o gajo assim não. Oh mano, vem lá um V1 contra mim, vais ver quem é que diz não. Ai. Bem, então a gente cancela isto, né? Fica para mim o resto. É melhor, né? Já tens as tuas motinhas feitas, já tens tudo, a gente. Amanhã estás cá a que horas? Esta hora. Não. Eu nunca pus e sempre recebi. Isso é coincidências. Sim, também. Isso é aquelas coincidências. Isso é aquelas coincidências. Vai, eu até vou pôr aqui uma porrada deles. Até vou pôr 3. Vou pôr uma tecla. Então vá, olha. Eu vou um bocado aí para o GTA. Então vá. Adeus, fiquem bem. Adeus. Foda-se, ganhei esse sniper. Pô, caralho, menino. Foda-se. O foda tem que estar aí, mas eu não ouço. É pá, foda-se, menino. Alguém me chamou? Não. Ninguém te chamou. Sempre alguém te chamou. Pá, tchau. Dá para. Foda-se, menino. Tá bem, mas a mim sim uma sniper. Outra vez. Uff. Ó, Devo. Para de mentir, pá. Tu não recebeste nada à escala. Estás aí a fazer a vida do homem no inferno. Vamos fazer o que agora? Yeah. Foda-se, eu estou fodido. Opsi.